Arrasou! Ó, ó. Vovó domina geral! Ó! Vovó domina! Quer sacar, quer sacar! Que irado, velho! Olha lá! Rapaz, olha aí! Sensação no calçadão, mexe com ela! Caraca, velho! Ah, não acredito! Caraca, velho! Ah, rapaz! Eu surto com um troço desse! Olha lá! A melhor não dá de boa! Danada!